Pozdrav, Andre. Aí, Coco. Coco. Coco, olha a Luísa. Agora bota o stream, mano. É triste essa. Cacô? Isso não achei interessante. Dá na 306, daqui um. Ah, Tá meio de picado, deixa. Може на твоя марка. Oh no, o pinky, moram da gás olhar o pinky. Tinha só dos pá que esgaço. Dada. Trava-se óptica, internet e a computador duplo. Não usei uma ressurreição. Isso é ilhado e ela me abete um upload. E a moneca tem. Tu lhe spawnou um cookie que te veio, pro. Vabbè, tu lasciami mettere il controllo, te ne ho già dato. Tu. Check, Ah, vi sono già. Disgusto stream.